Antes de apresentar meu convidado, gostaria de mandar um beijo especial para a Marta de Genaro, da Gráfica para Todos, mais uma vez parceira do IPTV. Marta, um beijo para você. Agora eu vou apresentar o convidado de hoje, que é muito especial, Ulisses Del Nero, que é ginecologista, psicoterapeuta e sexólogo. Nossa, dá para ser tudo isso? Tá, com um pouquinho de esforço dá, Paulinho. Com um pouquinho de esforço dá, um pouquinho de estudo também dá, né? E Sorocaba precisa, né, de alguém que esteja na área, né? Então eu tô aí fazendo o meu trabalho, né, aqui em Sorocaba. Deixa eu fazer uma pergunta. Tem muitos programas na TV hoje em dia que falam abertamente sobre sexo. Já que a gente tá na cama aqui da Probel, vamos falar de sexo, né? Aproveitar e falar de sexo. Que eu venho pra cama com todo mundo e falo um pouco de sexo. Vamos falar um pouquinho de sexo. Fala-se muito em sexo hoje na TV, de uma forma clara, todo mundo entende, uma linguagem popular. Mas eu vejo que em pleno século XXI, o sexo ainda é tabu. Quem tem mais preconceito, o homem ou a mulher? Então, Paulinho, com relação a mito e sexualidade, tanto homem quanto mulher tem mitos sobre sexualidade. A mulher é um pouco pior, porque a mulher é criada em cima de mitos em relação à sexualidade, como se a sexualidade fosse uma coisa suja. E para a ciência, a sexualidade não é uma coisa suja. Eu vou dar um exemplo para você. A definição de função sexual para a Organização Mundial de Saúde é participar da atividade sexual com prazer. Então não tem nenhum mito em cima disso, entendeu? É uma definição científica isso. Mas a mulher realmente é criada com um pouco mais de tabus e mitos em cima da sexualidade do que o homem. Talvez devido à religião, a família, né, que é muito castradora, muito conservadora, e talvez assim para ela não ter esse autoconhecimento da parte sexual dela mesmo, né, das preferências dela, né, ela é mais travada. Então, ó, não dá para a gente separar o ser humano da sua religião, da sua criação, daquilo que ele acredita. E realmente a religião tem uma influência muito grande em cima da sexualidade. A gente não pode esconder isso. E eu tenho muitas clientes, por exemplo, que devido à sua criação religiosa têm disfunções sexuais hoje em dia, que procuram a gente, procuram sexólogos para poder resolver as suas disfunções sexuais. Isso realmente é uma verdade. Agora conte uma coisa para mim. É mito ou verdade? Existe o ponto G ou está na cabeça da mulher? Então, Paulinho, o ponto G é uma coisa muito interessante. Ó. Tem muita gente boa que diz que já viu e tem muita gente boa que diz que não existe também, tá bom? Mas a história do ponto G eu vou te contar de uma maneira resumida. Na década de 1950, existia um ginecologista alemão chamado Ernst Graffenberg. O Dr. Graffenberg descreveu na revista de sexualidade da época, lá na Alemanha, uma revista conhecida, uma revista sobre sexualidade, sobre os pontos erógenos do corpo feminino. Então ele descrevia o seguinte, que a mulher tinha tantos pontos erógenos no corpo quantos ela conseguisse descobrir, desenvolver no seu crescimento, durante a sua vida. Um desses pontos erógenos estaria localizado na entrada do canal vaginal. Só que ele não botou o nome de ponto G. E descreveu esse trabalho. Na década de 70, os americanos lançaram um livro chamado o seguinte, eu não lembro bem o nome do livro, mas era mais ou menos alguma coisa assim sobre o ponto G, o ponto do prazer, dando ponto G como homenagem ao Dr. Ernst Graffenberg, por ter descrito os pontos erógenos do corpo feminino. E ficou esse mito do ponto G. E o problema é o seguinte, ponto G pode ser um ponto de prazer também. Mas os casais, o que eles fazem? Eles perdem todo o jogo da sexualidade procurando o ponto G. E às vezes perde tudo, perde todo aquele jogo da sexualidade para procurar um único ponto. Bota a responsabilidade sobre a sexualidade em cima de um ponto só. Ok, então. Esse assunto dá pano para manga, se bem que acho que para sexo não vai precisar de manga, né? Eu gostaria de agradecer você, Ulisses. Obrigado pela sua participação. Paulinho, eu agradeço, muito obrigado pelo convite. Eu estou à disposição, se precisar uma outra vez, eu venho aqui para responder mais algumas questões para você. Ah, isso não tem a dúvida. Gostaria de agradecer novamente a Gráfica para Todos, né? Quadro na Cama com Paulinho Godoy agora, tem patrocínio da Gráfica para Todos. Um beijo para vocês e até semana que vem.